É, galera. Como é que tá aqui os periquitos aqui, ó. Não sei se vocês conseguem enxergar aqui, ó. Estavam cantando. Agora estavam fazendo barulho aqui, ó. Olha. São dos periquitos aqui, né? Comendo alguma fruta aqui dessa árvore aqui. Eles estavam fazendo barulho aqui, ó. Os periquitos. Galera, a natureza, isso é doido. Eu me apaixonei. Eles começaram agora pra vocês ouvirem, ó. Barulho deles aí, ó. Então, galera, eu me apaixono pela natureza, pelo campo, pela roça, sabe? Eu gosto, porque praticamente quando eu era pequenininho, eu lembro até hoje. Galera. E eu tive esse contato com a roça do meu avô, que aí a casa do meu avô morava numa roça, digamos que era uma chácarazinha. Só que essa chácara era de um banqueiro, sabe? E ele era tipo um caseiro. Aí eles, lá em cima não dá de ver os periquitos não. E aí eu era pequenininho, galera. E eu comecei, meu avô nessa labuta, sabe, de roça, tirar leite, cavalo, sabe? Aquela chuva arada. Então, muita feijão. Chovia que meu avô tirava tanta feijão que chovia, apodrecia e ele colocava mais gente. E não dava conta ainda ainda perdia feijão ainda, por conta da chuva, sabe? Então eu tive muito esse contato assim, desde pequeno com meu avô, negócio de roça. E eu sempre gosto dessa labuta do campo. Eu gosto. E tem uns inscritos aí que eu sempre falo. Tem uns pessoal aí no meu canal que eles criticam.